Senhoras e senhores, boa noite. Estamos a bordo do navio aeródromo multipropósito Atlântico, o capitão da Esquadra Brasileira. Preparamos uma noite repleta de atrações musicais, história e cultura, com a participação da Banda Sinfônica do Corpo de Fuzileiros Navais e convidados, para celebrarmos o Dia do Marinheiro, data alusiva à memória do almirante Joaquim Marques de Lisboa, o Marquês de Tamandaré. Como uma singela homenagem a esse brilhante herói nacional, essa noite vamos ter uma apresentação diferente,
contando com alguns de nossos companheiros, marinheiros e marinheiras, que atuarão como verdadeiros mestres de cerimônia. Antes de iniciarmos, gostaríamos de informar que este concerto está em conformidade com todas as orientações das autoridades sanitárias. Foram executadas a desinfecção da área e dos instrumentos, aferida a temperatura de todos os presentes e está sendo observado o distanciamento social entre os músicos e todo o pessoal de apoio. O Abrigo do Marinheiro é uma instituição sem fins lucrativos, que se destina a promover a qualidade de vida à família naval. Aponte a câmera do celular para o QR Code que aparece aqui na tela. Faça seu cadastro gratuito e tenha acesso a diversos descontos em estabelecimentos comerciais e serviços que são revertidos em projetos sociais promovidos por esta associação. O comandante da Marinha, almirante de esquadra Ilques Barbosa Júnior, deixou uma mensagem para esta data tão significativa para a Marinha do Brasil. Senhoras e senhores, boa noite. No dia 13 de dezembro, data importante para a Marinha do Brasil, comemoramos o Dia do Marinheiro, uma vez que nessa data, no ano de 1807, nasceu um grande homem do mar, o almirante Joaquim Marques Lisboa. Rememorar a vida desse herói nacional é como assistir uma aula magnífica de patriotismo e inspiração. O Marquês de Tamandaré dedicou sua vida à Força Naval e participou ativamente da formação do Brasil, contribuindo por seu legado para termos hoje um país rico em recursos naturais e uma nação unida por uma cultura e um idioma. Por tudo isso, é um verdadeiro exemplo aos brasileiros de todos os tempos. Reviver seu brilhantismo e bravura, sobretudo nesse desafiador ano de 2020, nos traz a serenidade, firmeza e a perseverança que nos permite entender o presente e mudar um futuro cada vez melhor. Seguindo a navegação de Tamandaré em todos os pontos cardinais do país, a Marinha do Brasil, por seus integrantes, se faz presente, cumprindo a nobre missão de defender a nossa pátria e os interesses nacionais. Como no lema, protegendo nossas riquezas, cuidando de nossa gente. Neste momento de alegria, que compartilho com toda a família naval, passa a manobra para a Banda Sinfônica do Corpo de Fuzileiros Navais, a bordo do Capitânia da Esquadra, o navio aeródromo multipropósito Atlântico. Encerro essa mensagem com uma frase dita pelo Marquês de Tamandaré: sou marinheiro e outra coisa não quero ser. Aproveitem o espetáculo, viva a Marinha, tudo pela pátria. A bordo. Sou o capitão de mar e guerra Giovanni Correia, comandante do navio aeródromo multipropósito Atlântico. Hoje vamos conduzi-los a uma viagem diferente, neste magnífico meio da nossa Marinha, orgulho de todos os brasileiros. Estão prontos? Em 22 de abril de 1500, a esquadra de Cabral avistava as terras continentais americanas. Naquela época, aconteceu o primeiro contato entre os viajantes europeus e os índios nativos. Tendo mar, caravelas e canoas rústicas como pano de fundo, houve o encontro, que é o marco da formação da atual nação brasileira. Para reviver este momento, apresentamos uma obra de Antônio Carlos Gomes, com vocês, o Guarani.